A gente vai agora conhecer um projeto que está transformando em arte os muros de uma escola em Rio Preto. Em vez do pincel, o spray. No lugar da tela, a parede. Aos poucos, o PEX vai terminando os detalhes e dando vida a mais um desenho. Esse é o mais recente feito aqui. Mas desde o ano passado, que os muros da escola João Loft Bacite, no São Deocleciano, em Rio Preto, têm ganhado uma estética diferente. Cores e mensagens estampadas de fora a fora para que quem passe por aqui aprecie a arte. Um projeto coordenado pelo PEX é que trouxe o grafite para a escola. Acho que mais de 20 anos que eu já pinto esse muro. E dessa vez que agora terminaram o muro, porque aqui era tudo grade, né? Não era muro. E o outro lado também da avenida. Aí eu vim conversar com a Mônica e aí eu falei assim, olha, tem um projeto no bairro que chama Galeria Céu Aberto. E de, deixar esses murais externos para a população. Porque é interessante que eu vejo o que, que é. Não só trabalho interno, porque o interno é só quem estuda, quem está lá dentro que vai ver. Uhum. Eu acho que a ideia é isso, é rua. É rua para rua. Então todo mundo tem acesso à obra, tem acesso à arte. Então você pode fazer uma foto, hoje você pode registrar. Antigamente a gente não tinha, né, celular para estar podendo fazer uma selfie e tal. Mas isso que é legal, é fazer a comunidade participar do mural. E automaticamente você leva essa educação de arte para os alunos. O PEX escolheu grafitar essa escola porque é morador do São Deocleciano há 40 anos e tem um carinho muito grande por essa região da cidade. Cada desenho tem uma temática diferente, mas o grafiteiro conta que o papel da arte é ser livre, ou seja, cada um pode interpretar como quiser. Antigamente as pessoas me criticavam no que eu fazia, e hoje as pessoas me elogiam do que eu faço. Então isso é muito gratificante. E você vê as crianças hoje curtindo uma obra, porque que acontece? A gente traz hoje essa arte urbana, que ela é moderna e ela é atemporal. Então a gente traz a nossa linguagem urbana, o que a gente vê no dia a dia, para os muros. E as crianças começam a entrar dentro desse universo. Esse universo do grafite, esse universo da arte urbana, esse universo do spray. Que ele não é a questão só do vandalismo, ele tem sim a parte artística também. O grafite é uma manifestação artística que surgiu nos Estados Unidos na década de 70. Não demorou muito para chegar aqui ao Brasil, só que durante muito tempo esse tipo de arte foi confundida com vandalismo. O que na verdade esses desenhos fazem é transformar os espaços urbanos. Trazer o grafite aqui para a escola foi uma forma de ensinar educação e cultura para as crianças e também para toda a comunidade. Ele queria ter aqui no bairro uma galeria céu aberto. E aí ele propôs isso para a escola, a gente abraçou, passou para a comunidade. Eles também aceitaram a ideia, toparam, né, participar desse projeto e fizemos. Tanto é que foram feitas em 3 etapas e só foi aumentando o público que passa para ver a participação deles no momento de entrada e saída, que eles passam, né, pelos muros e vão conversando com as crianças. E a criançada então ama? Gostam, é o muro da escola deles. Eles falam, é o muro da minha escola. É, e realmente todo mundo que passa aqui admira os grafites. Além das próprias crianças, os pais que as trazem todo dia cedinho aqui na escola também gostaram da ideia. A Thalita conta que a filhinha de apenas 3 anos adora o desenho da sereia e que a iniciativa de ensinar a importância da arte aos pequenos é fundamental. Faz 1 ano e meio, mais ou menos, que ela está aqui na escola, que a gente está na cidade também, né? Então, para nós é novo tudo isso, é bem legal. Para as crianças, né, é essencial, né? Ela ter esse contato dentro da escola dela, ver os artistas pintando, né, com a facilidade na rua, né? Vem embelezar as ruas, né? Ainda mais o muro da escola dela, acho bem legal. Pro PEX, que faz grafite desde a adolescência, ver que hoje as pessoas respeitam e apreciam essa arte é uma grande alegria. Eu fico muito feliz, assim, de ver a galera passar a mão no muro, gosta, tem gente que bate foto, marca no Instagram. Então eu acho que isso é gratificante, é o giro da arte, ela não pode parar. Por isso que a gente tem esse lance da arte sem limite, ela não fica fechada, é uma coisa bem ampla para geral.